Lucas Souza passa carnaval com rival de Jojo Todinho. Assista. Ô, Cariúcha, vem aqui. Que fofinho é essa aí? Estamos aqui no camarote, meu amor, esfriado. Dá um babado aqui. Que doideira é essa? Acompanhada da rainha dos fiados. Acompanhada dos cheios, meu amor. Não tem nada a ver, cara. Eu amo a Cariúcha. Eu amo a Cariúcha. Olha ela aqui, ó. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Deixa eu ver.